Pessoal. Olá. É com satisfação que damos as boas-vindas a todos. Então, mãos à obra. Bem-vindos a Petrobras. Bem-vindos a uma nova era. Com isso, a Petrobras vai produzir mais com a mesma quantidade de petróleo. Além destes investimentos, a companhia está voltando com força total para a petroquímica. O mapa mundi da Petrobras já conta com quase 30 países e tem tudo para crescer muito mais. Afinal, conquistar mercados é um caminho natural de quem é referência internacional naquilo que faz. Com essa expansão e esses investimentos, a Petrobras quer chegar em 2020 como uma das 5 maiores empresas de energia do mundo. São metas ambiciosas? Sim, mas todas possíveis para uma empresa com uma história, o talento e a grandiosidade da Petrobras. Bem-vindos à Petrobras! Bem-vindos a uma nova era!